tudo bem com vocês, Chuchu? Espero muito que sim, por aqui tá tudo na santa paz. E no vídeo de hoje vai rolar muita faxina pesada por aqui, por essa cozinha. Como vocês puderam ver na introdução do vídeo, a minha cozinha tá uma bagunça, tá daquele jeito. E eu preciso, gente, deixar ela toda limpinha, cheirosa, organizada de novo. Tenho que trocar alguns paninhos. Porque já tá precisando para poder trocar também. Até a minha geladeira, ó, vai entrar na faxina hoje também. Porque amanhã, se Deus quiser, gente, se for a vontade de Deus, eu creio que assim vai ser a vontade dele. A gente vai estar indo pro mercado fazer nossas comprinhas do mês. E eu quero deixar minha geladeira toda limpinha aí para poder estar recebendo as nossas comprinhas do mês. Glória a Deus e aleluia. E é isso, meus amores. Espero muito de todo o coração incentivar vocês aí também a estar cuidando do lar de vocês, a estar dando aquela mega faxina aí também, deixar tudo limpinho, tudo organizado, tudo no lugar do jeito que a gente, dona de casa, gosta, não é não? Pois é, meus amores. E é isso, gente. Bora lá então, porque não é tão cedo, aqui já é pós-almoço, tá? E eu quero ver se eu ainda consigo liberar esse vídeo para vocês em tempo real. Hoje é quarta-feira aqui, tá? E eu vou ver se eu consigo subir esse vídeo ainda hoje, gente. Então deixa eu correr aqui, porque minha filha não é brinquedo, não. Simbora!
gente, tá vendo? Ó, deixei as minhas trempes aqui de molho. Eu, como vocês viram aí, ó, eu usei esse diabo verde aqui, limpa forno. Porque nessas trempes aqui de ferro, gente, não adianta, tá? Pra poder desengordurar, tirar tudo as gorduras mesmo, só esse daqui, ó. Só esse negocinho aqui, esse diabo verde que tira. Porque é detergente, desengordurante, não vai, tá? Então, assim, pra quem tem trempes de ferro assim, ó, no fogão, que nem as minhas, então eu indico vocês a estar usando, tá? Esse diabo verde aqui, mas tomem cuidado, gente. Usem luva, porque ele é um produto muito forte. Bom, e é isso. Eu vou deixar ela aqui de molho. Enquanto isso, eu vou terminar aqui. Vou guardando aqui, tá vendo? Eu vou secar e guardar toda essa louçaiada aqui, gente.
Prontinho, meninas e meninos, cozinha faxinada, limpinha, gente, para glória de Deus, e decorada também. Olha aqui, ó, Letícia, a gente decorou essa parte aqui para mim, tá? Ela mudou tudo. Aí pegamos lá aquele vasinho dela que tava lá no quarto e a gente colocou aqui. A gente achou que ficou melhor. Bom, eu penso, gente, em comprar mais uma jiboia, umas duas jiboias, sabe, que esteja bastante caída assim. Não muito também, para não ficar pegando ali em cima, né? Para poder trocar, sabe? Colocar no lugar dessa daí. Mas por enquanto essa daí vai ficar aí mesmo. E olha só, tá vendo? Ai, meu pai do céu, pensa na canseira. Mas olha, gente, gratificante ver tudo assim, ó. Limpinho, tá vendo? Ó, fogão todo faxinado. Aí, como vocês puderam ver também, gente, eu já aproveitei, limpei toda a janela, limpei todos os azulejos ali por cima, limpei tudinho, tá? Janela tá toda limpinha, ó, graças a Deus, tudo limpinha, gente. Ai, que delícia. Fiz aquela faxina bem pesada mesmo aqui na cozinha, finalizei com as gotinhas de coala no meu tapete, como vocês aí já, que me seguem, né, já são acostumados aí, sabem que eu sempre coloco umas gotinhas de coala para deixar a cozinha sempre cheirosinha. Cantinho do café, meninas, cantinho do café eu troquei a toalhinha. Ó, tá vendo? Ficou assim. Aí troquei também os paninhos ali. A Letícia trocou pra mim, tá vendo? Ó, colocou aqui pra baixo. E eu preciso comprar outro copo do meu liquidificador, gente. Olha pra Miguel, vocês estão escutando isso? Preciso comprar outro copo do meu liquidificador, porque esse copo aí ele tá quebrado. Então nem tô usando a base, porque não tem nem como, gente. Então preciso comprar outro copo do liquidificador. Então troquei o paninho, ó, troquei aqui a toalhinha de mesa. Letícia também me ajudou aqui na faxina, ela limpou o micro-ondas pra mim. Aí ela também deu uma limpada nesse armário aqui, enquanto eu tava aqui faxinando, limpando, gente, toda essa porta aqui, ó, tá vendo, ó? Isso aqui é ferrugem, tá, gente? Então, isso aqui não. Nem sei como que faz pra poder tirar isso daí. Isso daí depois é com humor. Bom, mas enfim, porta tá toda limpinha. Vou mostrar pra vocês também a geladeira, como que ficou limpinha. Aqui, gente, ó, a geladeira também tá toda limpinha, toda faxinadinha. Toda limpa para poder receber aí nossas comprinhas do mês. Sobrou algumas coisinhas aqui, ó. Tá vendo, ó? Isso aqui foi cebola que o amor trouxe, porque ele trouxe carne para eu poder fazer. Ele quer comer bife acebolado. Então, eu vou fazer para ele. Aí tem umas batatas doces, uns limão, um pouquinho de alho. Isso aqui foi o que sobrou, gente. Aqui, ó. Não tem nada, minha filha. Tá vendo? Aí, aqui, tá vendo? A porta tá assim. Tá assim, gente, minha geladeira. Por enquanto, né? Até a gente fazer nossas comprinhas do mês aí. E reabastecer ela aí para a glória de Deus. Meus amores, eu queria muito ter enviado esse vídeo nessa sexta-feira para vocês aí, gente, mas infelizmente não vou conseguir enviar, porque agora são quase 7h30 da noite. Eu terminei agora essa faxina, porque eu comecei depois do almoço aí. E agora, minha filha, o que que eu vou fazer? Vou terminar de editar esse vídeo correndo aí. E vou jogar amanhã no canal para vocês, tá? Espero muito mesmo, tá bom, minhas amigas? Servindo incentivo para vocês aí, tá pegando aí a casinha de vocês e limpando, organizando, deixando tudo cheirosinho, tudo limpinho aí, como eu disse, que a gente, dona de casa, ama ver nossa casinha assim, não é mesmo? Agora, o que que eu vou fazer, gente? Vou tomar um banho e vou preparar a jantinha aqui, preparar o bife cebolado que o amor quer comer, temperar o feijãozinho, fazer um arrozinho. E é isso, meus amores, tá? Muito obrigada pelo carinho, pela companhia de todas vocês. Gente, me segue lá no meu novo Instagram. Esse daqui, ó, Lar Doce Lar da Nath, tá? Bora lá me seguir, tá bom, meninas? Vou amar ter vocês lá comigo também. E é isso, gente, ó. Cheiro nos olhos, fiquem todos na paz do Senhor Jesus Cristo. Fica aí com a mensagem agora para poder fortalecer e edificar a nossa fé. Tchau! Porque eu bem sei os pensamentos que tenho a vosso respeito, diz o Senhor, pensamento de paz e não de mal, para vos dar o fim que esperais. Minha amiga e meu amigo, se andamos angustiados e ansiosos com as coisas deste mundo, é porque ainda não entendemos que o Senhor tem planos para a nossa vida e que Ele zela por cumprir a Sua palavra. Seus pensamentos são de paz para a nossa vida. Por isso, quando andamos e esperamos no Senhor e temos a certeza que o melhor Ele fará, nossa ansiedade vai embora. São muitos os sonhos de Deus para a nossa vida e muitas vezes não os entendemos.
mas a sua vontade se cumprirá em nossa vida. E lembre-se que a vontade de Deus é boa, perfeita e agradável. Amém? E nunca se esqueça, minha amiga e meu amigo, que Jesus Cristo te ama e eu também. Até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, e eu creio que Ele permitirá. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus.